Fala aí, pessoal! Pra quem conhece, eu sou o Sami. E hoje eu vou jogar um jogo chamado Deep Loot. É um jogo bem legal. Você tem que explorar o fundo do mar. É, exatamente. Tá tudo de boas aqui. Joguei um pouquinho. Pra saber se é bom ou não. Olha só. Uau. Sai daí, bicho. Ah, não. Esse peixe não. Pelo amor de Deus, eu odeio esse peixe. É sério, eu odeio esse peixe. Olha só a casa do Patrick ali, cara. Referência. O que é isso, gente? Morre. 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 Isso. É isso aí, garoto. Vamos acabar com aquela missão também. Ah, a casa do Bob Esponja. Que referência mais doida. Não, tava escrito ali, dig. Eu ia lá pra cavar, mas... O jogo tá de sacanagem, né? Tenho 6 mil moedas, eu posso? Não. Não isso. Eu posso? Exato. Vamos estourar os balãozinhos aqui agora. Ê, festa! Vamos cavar. Pum! Era pra aqui ter um baú, né? Mata, bicha. Mata essa também, garoto. Olha lá, cara. Negócio enterrado. Nossa, foi um crítico. Meu Deus, o que é aquilo? É a estátua do Nova York, aqui, ó. É a estátua da liberdade. Uau, consegui uma conquista ali. Mata essas bichas. Chato. Olha lá. Vê até um tesouro de brinde. Ah, meu Deus, os caranguejos, corre. Não consigo um osso. Ah, meu Deus, aquele peixe, eu vou pra cá. Eu sou esperto. Ah, mas o peixe também, olha isso. Ih, gente. Aê, garoto. Ah, mas tem o peixe no lugar, né? Uma peça de xadrez. Agora só corre, meu filho. Só corre. Ai. Ai. Corre. Olha só, um lugar diferente. Ah, não. Isso não é bom sinal. Não é mesmo. Esse peixe vai me matar. Não, nem foi ele. Que bom. Porque senão eu teria passado vergonha. O jogo tem algumas referências a desenhos ou talvez jogo. Como Mario, né? Referência ao Mario. Ele tem também. E é engraçado. Encontrar as coisas no fundo do mar. Estourar os balões. Estourei só três porque eu tô apressado. Opa! Um osso aí, ó. E mata essa bicha chata. Meu Deus. Oh, um peixe! Você viu aquilo que eu achei? Era isso que eu queria.
Eu não queria te matar, peixe. Desculpa. Isso, começou a mudar aqui o negócio. Sai daí, peixe. Tem um negócio ali que eu tô curioso. Tem um baú de ouro. Só abre, garoto. Só abre. Um templo. Para! Para aí. Isso. Dá mais uma descidinha. Vai um pouquinho pro lado. Olha só que templo bonito. Que templo maravilhoso. Morri? Morri. Ah, esse cara quer que eu mergulhe lá embaixo, né? O cara quer que eu mergulhe nas profundezas do planeta. O cara quer que eu vá pra, cara quer que eu vá pra, pra ponta das forças da Mariana. Força das Marianas. É, confundi tudo. O cara quer que eu vá pra lá, meu filho, mas vai ser impossível. De apenas uma forma que eu vou conseguir. Um torpedo? Você acha que eu vou fazer isso com um torpedo? É um, sei lá, um boost. Go Shop. Upgrade check. Melhores daqui. Pronto. Agora eu estou um pouco mais forte. Suprimentos de mergulho. Um turbo boost. Isso daqui. Super boost. Isso daqui é turbo. Só um. Comprei. Nossa, é baratinho. Vou continuar. E vocês vão ver. Perto das Forças Marianas, lá no fundo. Boom. E ele já tem um baú. Olha que maravilha. Gente, vocês vão... Vocês sabem quanto tempo demora pra cavar isso aqui? Ih, não, cava não, garoto. Valeu, não. Olha lá o monstro, o bichão. Ai, meu Deus, mas ali tem mais um monstro. Então não cava não. Pra cá, aqui, ó. Pra cá. Pra cá. Olha só, gente. Olha que sorte. Não. Esse bicho tem um verdadeiro cérebro. Ai. Ô, bicho nojento. Pelo menos eu consegui mais do que perdi, né? Ah, o cara falou, foi épico. Mas tem mais o que descer, meu filho. Não, esse daí foi o meu melhor, 299. O que aconteceu se eu fosse 300? Suprimento de mergulho. Um tubo. Vamos dar mais uma mergulhada. Continuar. Olha lá, ai, meu filho. Nossa, olha a sorte que eu tive. Aquele bicho inteligente, eu descobri. Olha lá, baúzinho. Eu vi, tem um fóssil ali. Não, garoto, não, burro. É pra ir pra lá, garoto. Ser humano é um bicho muito burro, né? Ali tem um peixe que vai me atacar. Tem. Mas olha o que, que tem ali embaixo. Nada.
Nossa, mas eu adoro esse barulho. Ali tem um bicho ali, meu filho, que é super OP. Não dá nem pra conversar com ele antes dele nos matar. Agora eu vou fazer o caminho ao contrário. E ali tem mais um baúzinho. Maravilhoso. Não, ferrou. Agora tem um bicho inteligente ali, ó. Que me persegue até morrer. Ali tem um treco meio alienígena. Um trem egípcio aqui. Corre, meu filho. Ai. Não. Tá vendo? Pelo menos assim eu consigo mais que não quer perder. É que eu vou continuar agora só com boost normal. Pra vocês verem. Shops. Um super. Eu recomendo você não usar aquele quando você for iniciante, igual a mim. Mas você ganha mais do que perde comprando aquilo. Só que o probleminha, você não consegue permanecer muito tempo, porque o oxigênio gasta com muita facilidade. Aqui não. Aqui você já consegue ver as coisas direitinho. Olha a música, como é que muda. Agora eu sou um ET pra ter essa música assim. Ah, e vocês podem... Vocês estão enganados com aquele peixe ali. Não com esse peixe. Esse peixe chato, meu filho. Esse peixe verde, meu filho. Você não vai atacar ele, não. Esse peixe aí, não. Não pode atacar ele. Vai ficar gigantesco. É um peixe espinho. É. Por mais que pareça um ofensivo, meu filho. Nada a ver com isso. Você tá pensando... Mata mesmo, cara. Aqui também nessas fases tem um tubarão. Os tubarões. Que é perigoso. Perigosíssimo. Que eles dão muito dano. Igual aquele. Ui, meu filho, chega perto. Eu falei, cara. Não chega perto desses peixes. Não chega. De jeito nenhum. Agora vou dar uma mergulhada normal. Antes disso, vamos ver quanto dinheiro eu tenho. 4 mil para 25 mil cruz credo. Vamos ver mesmo. Aqui, ó. Ultra bot. Olha só isso daqui, diferente. Eu quero esse ultrabot, cara. Eu quero esse ultrabot. Mas o melhor de todos mesmo é esse daí. É o City Lu. É esse daqui que é o melhor que tem. Agora vamos mergulhar. Pum, pum, pum. Vamos cavar aqui. Cadê aquele lugar que tá aparecendo o negócio de... Eu quero aquilo. Pra achar um monte de tesouro afundado ali. Já achou um ossinho. A casa do Bob Esponja. Nossa, eu sou gigantesco. Olha lá o negócio do Dig, ó. Não, né, não. Olha só, mas olha que sorte. Olha que sorte. Cia Lab 2. Aí.
Ai, ufa, ainda bem que ele errou. Ah. Ih, cara, dois baús de ouro, que é isso? Ah, não, perdi a peça de xadrez. Não, volta aqui. Ah lá, garoto. Ih, mas tem um caranguejo tapando ali, ferrou. Telescópio pirata. Uma concha. Olha, sobe isso daqui rápido. Isso. Perfeito. Nossa, eu consigo muito mais que eu conseguiria lá no fundo, no fundaço mesmo. Sério? É, a profundidade está me chamando. Como assim, produção? Valeu, não. Vamos voltar pra cima aí. Vamos pra cima, garoto. Vamos pra baixo, não. Estou nas bolas. E... Ah, o jogo tá de brinco com a minha cara, né? Ai. Ai. Meu Deus, olha que sorte. Opa, caranguejinho ali, ó. Oh! Quase que eu fui esquecendo desse, hein. Imagina. Ah, não, esse peixe não. Ufa. Não, melhor evitar o peixe. Ei, tô vivendo feliz. Bye bye. Ok, isso foi muito bom. Vamos ver a coleção aqui. Olha só. Sarcófago. Legal. É, pessoal, mas o vídeo vai acabando por aqui, porque senão vai ficar muito longo. Valeu, falou e tchau. Até a próxima, pessoal.